Boa tarde, sejam todos muito bem-vindos a essa webinar da FGV, da Formação Executiva em Music Business. E eu gostaria de começar essa webinar avisando que as manifestações expressas por integrantes dessa webinar e por convidados que participam dos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não, necessariamente, a posição institucional da Fundação Getúlio Vargas. Reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar desse evento de forma espontânea e, com isso, autorizam o uso de sua imagem para essa transmissão que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da Fundação Getúlio Vargas. Quantificar ou mesmo definir o que é um sucesso é algo que permite inúmeras interpretações e debates. Para os que possuem a verba empreendedora, o sucesso pode ser a concretização de um objetivo pré-determinado. Para outros, significa ir além de suas expectativas, conquistando admiração e notoriedade. Alguns resumem simplesmente como a execução bem-sucedida de um desejo. E tem uns que vão além e conseguem surpreender ao conquistarem mais que um reconhecimento ou admiração, conseguem quebrar paradigmas e passam a ser referência para o trabalho dos demais, contagiando toda uma determinada área, grupo ou época. Nessa webinar de hoje, nós não temos aqui a pretensão, né, de definir o que é uma música de sucesso ou o sucesso que uma música pode trazer para uma carreira, mas buscarmos trazer a vivência, a experiência, os desafios encontrados pelos nossos convidados ao longo de sua bem-sucedida carreira profissional como produtores. E, através desses relatos, usufruirmos desse aprendizado, dos acertos, dos erros, dos riscos, dos bons resultados que fizeram esses profissionais se destacarem tanto. Por isso que hoje nós temos a honra de receber aqui um dos fundadores de uma das bandas mais inovadoras e icônicas da música brasileira, A Cor do Som. Mu Carvalho é detentor de vários prêmios, dentre eles o Festival de Chorim da TV Bandeirantes, com sua composição Espírito Infantil, os melhores da música de 1980, da Rede Bandeirantes, com o melhor em teclado nacional, e duas vezes o Prêmio Sharp com a sua banda A Cor do Som, com a qual lançou vários discos. O pianista e compositor Mu Carvalho é autor de trilhas sonoras para cinema, trabalhou na TV Globo por 28 anos, sendo responsável pela música original de diversas novelas, como O Beijo do Vampiro, Chocolate com Pimenta, Alma Gêmea, Alto Astral, Eta Mundo Bom, entre outros. No cinema, assina as trilhas sonoras dos filmes Navalha na Carne, O Cupido Trapalhão, Sexo, Amor e Traição, Skeletons in the Desert, Gaijin, Os Caminhos da Liberdade, Legado Italiano, entre outros. Da sua discografia, solo, constam os títulos Meu Continente Encontrado, de 85, O Pianista do Cinema Mudo, de 2002, Olhos Sobre Tela, de 2005, Mu Carvalho ao Vivo, de 2008, Elétrico Nazaré, de 2013, Alegrias de Quintal, de 2021 e Trem das Cores, de 2022, que é uma leitura do Mu para 10 músicas de Caetano Veloso. Como tecladista, Mu tocou com diversos nomes da MPB, como Gilberto Gil, Marina Lima, Jorge Benjó, Legião Urbana, Paulinho Mosca e Pepeu Gomes, e tem feito shows com sua banda A Cor do Som. Em 2021, recebeu o Grammy Latino pelo disco Álbum Rosa, da Cor do Som. O outro convidado, com mais de 24 anos de carreira no mercado da música, é Humberto Tavares, um dos mais reconhecidos compositores e produtores musicais brasileiros, com mais de 1000 obras gravadas, eu disse 1000, e já tendo produzido sucessos para diversos artistas nacionais e internacionais renomados, como Anitta, Maluma, Flórida, Major Lazer, Ludmilla e Belo. Em 2020, Beto teve seus primeiros e grandes sucessos estourados. Ele foi quem produziu o álbum Bonde do Tigrão, que vendeu mais de 500 mil cópias e ajudou a popularizar o funk no Brasil. Dentre suas composições gravadas de maior sucesso, podemos citar Corazon, do cantor colombiano Maluma, Bang,
Danita, hoje, da cantora Ludmilla, você partiu meu coração, do cantor Nego do Borel. Temos participando também aqui dois professores da formação Executive Music Business da Fundação Getúlio Vargas, a responsável pela área de negócios da União Brasileira de Compositores, né, e também professora, né, da nossa formação, que é a Vanessa Schultz, e o produtor musical, compositor e CEO da Visão Digital, o professor Carlos de Andrade. Eu gostaria de agradecer em especial a você que está nos assistindo e participando. Nessa primeira hora, iremos analisar as perspectivas dos nossos convidados sobre o tema O papel do produtor no sucesso de uma música. E você já poderá ir anotando e enviando as suas perguntas para a nossa produção. E a última meia hora está reservada para o convidado que você indicar responda a sua pergunta. A nossa formação executiva em Music Business se inicia em breve, agora, dia 11 de outubro, e as matrículas se encerram antes, um pouquinho antes, no dia 5 de outubro. Então, preste atenção, hein? Fique esperto, porque dia 5 de outubro encerram as inscrições. É uma certificação única para executivos da música. Não há pré-requisito, você não precisa ser um especialista, nem trabalhar na área. É tudo em formato live, dividido em quatro cadeiras de 16 horas, cada uma dessas cadeiras, que se complementam com aulas toda quarta e quinta, das 6h30 às 10h30 da noite. É a Fundação Getúlio Vargas preparando e certificando executivos da música em 2 meses de duração. Tem interesse em conhecer ou em se inscrever na formação? Acesse o link que nós vamos passar aqui embaixo. Muito bem, eu gostaria de começar essa nossa conversa, esse bate-papo, perguntando ao Mu Carvalho. Bem-vindo, Mu. Você que vem de uma família de músicos, seu irmão Dade, um baixista fenomenal, também fundador da Cor do Som, compositor de inúmeros sucessos, como você. Tem um outro irmão, o saudoso Sérgio Carvalho, executivo de gravadora, que foi essa... a pergunta é essa, né? Como foi essa base educacional de vocês? De onde vem tanto talento de uma mesma família, né? Como foi, resumidamente, o processo dessa longa carreira de sucesso que você tem? Bacana. Bom, primeiro deixa eu agradecer aqui todos vocês, FGV também, Kiko, obrigado aí, vou estar aí com vocês todos, espetacular, Carlão, nossa, eu vou aprender muito aqui também nesses papos aqui, com certeza. A minha história, assim, eu nasci num berço, realmente, uma família muito, muito musical, minha mãe pianista, meus irmãos, eu sou o caçula de uma família de 5 filhos, né? Então, eu sou caçula dos irmãos, e aí a Heloísa já foi trabalhar em gravadora, na Odeon, e o Sérgio foi produzir discos na Polygram, discos importantíssimos lá, que eu ia, eu pegava carona, assim, eu ia meio de bicão, assim, falava assim, ah, posso ir lá com você no estúdio, ficar assistindo? Então, eu ficava assistindo aquelas gravações lá do Chico Buarque, né? Com o Antônio Adolfo ali, aquele Sinal Fechado, aqueles pianos todos ali, aquelas gravações, eu ficava ali aprendendo ali aquela coisa, aquele ambiente do estúdio, né? Agora, lá em casa, minha mãe tocando piano, assim, minha formação muito de ouvido, assim, da minha mãe tocando, né? E o Dade, logo com uma banda de rock, depois emendou com os Novos Baianos. Então, assim, lá em casa era frequentado por Roberto Menescal, era meio um sarau, assim, sabe? Marcos Valle, Jorge Ben, assim, então tinha música, espirrava música para tudo quanto é lado. Então, esse ambiente aí que eu cresci. Então, é meio por aí, assim, eu não tinha como. Na verdade, eu comecei, assim, quando eu era pequeno, eu gostava de pintar, né? Sempre gostei de pintar. As artes plásticas era meu primeiro contato, assim, com as artes, era realmente a pintura. Mas aí, 15 anos, chegou um piano lá em casa, e um piano novo, né? Meu pai, a gente andou um tempo sem piano. Quando chegou esse piano, eu abandonei os pincéis e mergulhei fundo, assim, total, nunca mais larguei. A música virou minha vida, né? Então, estamos aí até hoje, né? Composição, produção, tudo, a coisa de música de cinema e televisão, assim, tudo são escolas maravilhosas, né? São várias escolas que a gente vai mergulhando e, enfim, é meio por aí. Eu não sei se eu respondi bem a sua pergunta. Você estava me perguntando como é que a música chegou para mim, né? Como é que,
Como é que É, aconteceu? exatamente. Você imagina, veio desse berço, né? E como é que foi essa coisa que você estava conversando antes de você, junto com os Novos Baianos, aquela turma, e criar uma banda icônica da história da música brasileira, né? Assim, Cor do Sim. Som é considerado no mundo inteiro uma das bandas principais do Brasil, né? Então, é É. isso é Eu que você tive está também respondendo aí. uma coisa interessante também, que o Colégio Rio de Janeiro, o colégio que eu estudei, o ginásio científico, na época a gente chamava de científico, a gente tinha uma turma lá também muito interessante. Existia um festival de música anual, e ali era assim, olha a turma, era Zé Renato, Cláudio Nutti, Claudinho Infante, né, os maiores bateras, Zé Luiz, saxofone, que hoje mora em New York. Então, a minha primeira banda foi com essa galera aí. E aí, logo depois, o Moraes saiu dos Novos Baianos, e o Dadi saiu também dos Novos Baianos, quando o Moraes foi gravar o primeiro disco dele. Aí eu acabei entrando nessa trupe também, foi o que alavancou e como nasceu a Cor do Som, né? Foi meio por aí. Sensacional, sensacional. Obrigado. Já volto contigo. Agora queria conversar um pouquinho com o Humberto. Humberto, antes de mais nada, gostaria de agradecer a sua disponibilidade de participar conosco dessa webinar e perguntar a você, né, Humberto Tavares, como foi que você se iniciou na carreira e se interessou pela área do funk, né? E o processo de composição e produção para esses grandes nomes da música brasileira atualmente, como Anitta, Ludmilla, Naldo, bem-vindo. Queríamos ouvir sobre isso. Eu quero agradecer por estar aqui com vocês, agradecer à Fundação Getúlio Vargas, agradecer Carlão, Vanessa, Mu, Kiko, um prazer estar aqui com vocês. A música na minha vida sempre teve sempre tive uma relação muito parecida com a do Mu, né? Dentro de casa, porque tem uma pessoa de uma família de músicos, meu avô era compositor também, meu avô foi diretor da UBC, foi diretor tesoureiro, foi diretor administrativo, saudoso Humberto Silva, e eu estudava no Colégio Pedro II. Eu lembro que eu estudava no Colégio Pedro II, na aliança da cidade. Eu saía do colégio e eu ia para a Visconde de Iaúma, para o prédio da UBC, para voltar com o meu avô para casa. Então, meus fins de tarde eram dentro da UBC, quando eu ainda era criança. E quando eu estava em casa, era muito parecido com a história do Mu, né? Com presença de artistas, com presença de músicos. Eu tinha um piano dentro de casa também. Meus tios todos musicistas, todos compositores, meu avô compositor. Eu cresci assistindo. Perder uma noite de sono para escolher a melhor palavra para aquela melodia. Eu cresci vendo isso, né? Meu avô perdendo horas e mais horas para achar a melhor palavra para aquela melodia, porque estava compondo uma música e tinha empacado numa determinada palavra. E eu criança vendo aquilo, eles cogitando qual palavra queriam colocar, enfim, acabou entrando por osmose, né? Minha mãe foi de um grupo chamado Trio Ternura nos anos 70, minha mãe Jurema, minha tia Jussara. Meu tio Robson ganhou o Festival da Canção com o Tony Tornado, com o BR3. No ano seguinte ganharam com o Kyrie. Depois o Trio Ternura virou Quinteto Ternura. E após o fim do Quinteto Ternura, minha mãe e minha tia viraram grandes back vocals no Brasil. E trabalhando com muitos nomes, né? Cazuza, Elba Ramalho, Alcione, Sandra de Sá, Tim Maia, Grupo Raça, Ana Carolina, enfim, trabalhando com tanta gente. E eu me via indo para os shows. Eu me via indo para os shows que elas estavam participando, quando eu era matinê, né, eu podia estar presente, eu estava lá no Canecão vendo Cazuza, e estava no Olimpo vendo o Grupo Raça, e estava no Canecão também, que era a casa que eu frequentava, vendo Tim Maia, Sandra de Sá, e ao mesmo tempo minha mãe ia gravar em estúdio também, fazer trabalho de estúdio com back vocal, e eu estava sempre indo com ela, então eu estava assistindo, e eu errava, e voltava, e a dinâmica do fone, e essa relação fone-microfone, isso tudo acabou sendo meu brinquedo de infância, né? Então era muito difícil eu não ter algum tipo de relação com a música mais profunda, né? Eu digo para você que eu relutei, né? Exatamente pela insegurança, né, financeira que muitas vezes impera na música, e eu vendo isso dentro da minha família, eu tentei evitar para mim. E quando eu fiz o disco do Bonde do Tigrão, no ano 2000, que foi quando você falou meu primeiro contato com o funk, eu fazia faculdade de Direito na Federal Fluminense. Eu tinha mapeado na minha cabeça que eu iria fazer outra coisa na minha vida. E aí acabei fazendo esse álbum do Bonde, né? E o disco ia sair com 3 mil cópias, acabou saindo com 105 mil, que saiu um disco de ouro. E o projeto final acabou com 500 mil cópias, era disco duplo de platina. Final do ano 2000 ali.
No ano 2021, outros 8 discos aconteceram para eu fazer e a faculdade nunca voltou. Nunca pude voltar, né? A música foi um tsunami na minha vida. E o lado autoral também é muito forte, né? Porque eu costumo dizer que o meu princípio original na música é a composição, exatamente por ter crescido dentro de um universo onde eu via as músicas sendo compostas o tempo inteiro, né? E eu ficava parado assistindo, né? Ficava prestando atenção em outras coisas, ficava vendo eles compondo. Então, acho que o principal na minha vida sempre foi o lado de autor. E eu comecei a produzir para poder apresentar as minhas músicas bem apresentadas para os artistas gravarem. Então, o produtor acabou acontecendo porque eu queria gravar uma melhor voz, eu queria fazer uma demo melhor apresentada, para que o artista pudesse entender a minha mensagem na música, e muitas vezes as demos viravam os arranjos, né? Acontecia isso também. Das demos que eu mandava virarem os arranjos dos discos originais, porque ficavam tão legais, tão bem apresentadas. Então, assim, acabei virando o produtor por querer apresentar as minhas composições de uma maneira mais completa, sabe? E circulei muito pelo funk, mas muito pelo pagode também. Eu lembro na época do Bom Tigrão, ali no ano 2000, 2001, eu estava sendo gravado pelo Pique Novo, já estava sendo gravado pelo Belo, estava sendo gravado pelos Travessos como autor e produzindo funk. Então, toda a versatilidade que tinha dentro da minha casa, que eu ouvi Zeca Pagodinho, Stevie Wonder, eu ia no show do Cazuza, ia no show do Grupo Raça, na minha vida profissional, isso acabou se espelhando também. Porque eu produzo funk, bastante funk, faço bastante pagode, mas eu já gravei com Luan Santana, já gravei, como você falou muito bem, com Flowrider, com Major Lazer, com Maluma, mas já gravei com MC Leozinho, já gravei com o Belo e com o Sousa Maroto e com a Alcione. Então você vê que os Michel Teló, né? Você vê a variedade de artistas com os quais eu já contribuí de alguma forma com o meu lado de autor. Então acho que na verdade é o espelho da minha vida. Eu vi o Mu falar sobre isso, né? Sobre ter dentro da casa dele os artistas e tal. Eu tive isso também, e era de Jair Rodrigues a Sandra de Sá. Então a gente tinha essa facilidade, né, de lidar com as mais variadas linguagens, com os mais variados estilos, com as mais variadas tendências, e isso acabou entrando em mim, e eu acabei, de uma forma natural, colocando na minha vida profissional essa mesma variedade. Então, acho que é tudo influência, de fato, da minha formação. Sensacional, sensacional. Ou seja, tanto você quanto o Mu, né, já estão me antecipando, que depois eu vou deixar para daqui a pouco falar sobre a importância da educação, né, da família, da própria educação, né, na carreira de um profissional, de profissionais tão brilhantes como vocês dois. A terceira pergunta eu queria trazer para Vanessa Schultz, desculpe, a nossa nova professora. Vanessa, já falei aqui antes, né? Muito obrigado por estar aqui, Vanessa, conosco. Você que é responsável pela área de novos negócios da UBC, a nossa nova professora, com muito orgulho que eu falo isso, né? Para equilibrar, agora teremos dois homens e duas mulheres como professores aqui da formação Executive Music Business. E vai iniciar, a Vanessa vai iniciar abrindo a formação executiva com a sua cadeira Música como Negócio, a partir do dia 10 de outubro agora, hein? As aulas da Vanessa serão nos dias 11, 18, 19, 25 de outubro. Então, inscrevam-se rápido, porque a Vanessa é que vai abrir, assim, abre alas do curso. Tão importante ouvir a Vanessa, a experiência que ela tem já dentro da UBC, da vida dela profissional. Vanessa, no seu dia a dia na UBC, você está lidando com a distribuição dos valores arrecadados, né, para os artistas. Como é que você analisa o nosso tema aqui, o papel do produtor no sucesso de uma música? Bem-vinda e muito obrigado. Gente, antes de mais nada, obrigada aqui pelo convite, FGV. Um prazer também estar aqui nesse webinar só com nomes maravilhosos. Então, é maravilhoso estar aqui conversando com vocês, aprendendo um monte. Aqui ouvindo o Mu, eu ouvindo aqui o Humberto Tavares, eu me lembrei de tantas coisas. Assim, o Humberto estava falando da Viscondinha Uma, foi onde eu comecei a trabalhar aqui quando eu cheguei na UBC. Eu não começo com direito autoral na UBC, na verdade eu trabalhei 10 anos com direito autoral antes de vir para a UBC, mas me especializo em gestão coletiva aqui. Aqui na UBC eu já estou há 13 anos, né? Já passei por vários departamentos dentro da UBC. O último era, eu tinha sido a IR, aliás, eu fui a IR, depois passei pela comunicação, bom, fui licenciamento, a IR, comunicação e novos negócios. Mas antes disso eu trabalhei com o Henrique Gandelman,
numa área de consultoria de direito autoral, onde eu aprendi muito na área também. Ele cuidava de catálogos de Vila Lobos, por exemplo. E então, lá onde eu comecei a entender sobre direito autoral, então eu estou nessa área há 23 anos, já é bastante tempo, e depois eu venho para a UBC há 13 anos. Mas, né, voltando aqui, né, Mu e Humberto, graças a Deus, estão aqui na UBC conosco. Então, nós cuidamos dos direitos deles, né, com o maior prazer. E o ECAD, para o pessoal que não entende, o ECAD faz toda a arrecadação dos direitos de execução pública aqui no Brasil, e as associações fazem a distribuição, né? Então, os artistas, os músicos, os produtores fonográficos, as gravadoras, as editoras, elas não têm contato direto com o ECAD. Elas precisam de uma sociedade para representar eles no ECAD. Então, a UBC é a maior sociedade, a mais antiga. A UBC fez 80 anos ano passado, e a gente tem 58% de market share do ECAD, né? Então, tudo que passa, tudo que o ECAD arrecada, 58% é distribuído pela UBC, né? Então, é um prazer ter esses dois grandes nomes aqui conosco. E, né, falando deles, assim, eu preciso até fazer essa diferenciação, né, que eu estava falando aqui sobre produtor fonográfico e produtor musical, né? Quem a gente representa aqui na UBC são os produtores fonográficos, né? Por algum motivo que não me cabe aqui discutir no momento, os produtores musicais, eles não estão dentro da cadeia da divisão dos direitos de execução pública, né? Eles acabam entrando de outra forma, muitas vezes, porque, na maior parte das vezes, eles são compositores também, são arranjadores ou são intérpretes. Então, eles não entram como produtores musicais, mas eles entram em várias outras categorias que eles acabam exercendo na hora que estão fazendo a produção musical, né? Mas o produtor que está dentro da nossa cadeia, que é o produtor fonográfico, que é aquele que pode ser o produtor musical também, né? Muitas vezes, que ele é quem está economicamente responsável pela gravação, né? Então, é esse que está no nosso guarda-chuva, digamos, né? E o produtor musical, na minha opinião, e acho que da maior parte das pessoas, em muitos trabalhos, ele é tão importante quanto os artistas, né? Porque eles fazem, né, os trabalhos virarem coisas, músicas maravilhosas, e a gente conhece vários cases de muito sucesso, inclusive deles, de produções maravilhosas. Apesar do produtor musical não estar aqui, né, como produtor musical, sendo remunerado pela gente, né, ele acaba estando remunerado, os dois, o Mu e o Humberto, de outras formas dentro da UBC, né? Ou como compositores, ou como arranjadores, ou como produtores fonográficos, de outras formas que eles atuam, né? Ou como essa produção musical acaba desencadeando outros trabalhos deles. Então, dentro do negócio, muitas vezes o que acontece? O que a gente costuma dizer é o que acertado entre as partes não sai caro, né? Então, se você está fazendo um negócio com alguém e aí você fala com a pessoa, eu sou produtor musical, mas, nossa, eu vou entrar como arranjador, ou vou entrar como compositor. Então, o que está acertado no momento é o que vale para a gente, né? Então, o que for cadastrado é o que vai ser distribuído para o negócio. Então, aqui, você me perguntou a importância, né, do sucesso. Para mim, é tudo, né? Eu, diferente deles, né, a música não nasce comigo, né? Eu estou aqui no back-office do negócio. Eu fui parar no direito autoral, como a gente brinca, quem trabalha nessa área aqui, por trás do negócio, como é que você veio parar nisso, né? Todo mundo tem uma história diferente para contar. A minha foi a minha melhor amiga, que trabalhava com um advogado, que me indicou lá para o doutor Henrique. Eu estava em transição eu fazia direito e estava indo fazer outra coisa, estava quase terminando direito, fui fazer administração, acabei indo fazer administração de direito autoral, né? E então, ela que me indica, e é ali que eu entro, né? Mas a música não está assim na minha essência, digamos, né? Na minha família não tem ninguém que trabalhe com música. Eu só sempre gostei muito de música, sempre gostei muito de show, né? Sou uma apreciadora de música. Música, para mim, é sentimento, né? Feeling, assim, eu adoro sentir a música, adoro ouvir música, mas eu não tenho essa história na música que nem eles, assim, adoraria ter.
né? Até a minha mãe brinca, sempre brinca comigo, não canta, Vanessa, não canta, porque eu sou uma negação, mas eu adoro, eu canto, né? E tá tudo bem. Mas é isso, eu queria só enaltecer o trabalho deles, porque é muito importante para a cadeia inteira e é um papel super importante, apesar da, né, do produtor musical não estar inserido no, na distribuição dos direitos. Perfeito, obrigado, Vanessa. Já queria chamar também agora nosso também professor, nosso mestre, professor dos alunos e meu professor, de todos nós, muita gente que trabalha no mercado, Carlos de Andrade, famoso Carlão, muito obrigado pela presença. Meu mestre querido, amigo Carlão, você que iniciou sua carreira na Som Livre, gravou, mixou e produziu mais de 70 discos premiados, é compositor, entre outras músicas, pouca gente sabe disso, de Saigon, que é um sucesso na voz do Emílio Santiago, né? Dirigiu a ABPD, Associação Brasileira de Produtores de Disco, e foi um dos fundadores da Associação Brasileira de Música e é professor da nossa formação executiva em Music Business, na cadeira de negócios da música. Como que você vê esse papel do produtor no sucesso de uma música? Bem, antes de tudo, um prazer estar com vocês aqui, é sempre muito estimulante poder falar com as pessoas que têm interesse nesse nosso universo maravilhoso da música, né, da produção musical, que conseguem pensar ou imaginar uma maneira de viver dessa arte maravilhosa que é a música, nessa indústria tão pujante que esse ano, inclusive, experimenta novos crescimentos. Né? Esse ano nós já estamos com faturamento, já existe um faturamento de mais de R$1 bilhão só em receitas de streamings e um crescimento expressivo aí de 28% nos rendimentos desse nosso primeiro semestre. Né? Foi uma notícia que saiu há pouco. E justamente a gente, olhando para esses números, a gente sempre imagina música como aquela coisa de oportunidade, unicamente talento, logicamente que talento é imprescindível em qualquer fase do teu universo, mas abre uma porta muito interessante para que a gente possa começar a olhar para o lado do negócio da música propriamente dito. Né? E esse negócio da música, propriamente dito, ele começa com a figura do produtor. Eu, né, me identifico muito com os meus queridos aqui, Mu e Humberto também, porque minha avó era uma cantora lírica, uma pianista excepcional, uma compositora. Tinha um Steinway na casa dela, ali no Leblon, e por conta desse piano, e meu pai, que era de marinha e viajava muito e conseguia trazer uísque, o pessoal da Bossa Nova todo aflorava para lá. Então, eu era vizinho do Luiz Essa, eu tinha o Luiz Bonfá na minha casa, tinha sempre muitos artistas junto conosco. E, quer dizer, logicamente, essa aproximação com a música fez com que eu me interessasse cada vez mais por ela. Né? A música tem esse magnetismo, essa atração. E quando eu cheguei nos Estados Unidos, que eu decidi, né, romper, eu já estava maior de idade, decidi romper com aquela necessidade de me formar em alguma coisa, de ter um canudo embaixo do braço, né, como queria meu pai. Falei, pai, eu vou ser músico, eu vou trabalhar com música. Ele, logicamente, teve um problema cardíaco, foi parar no hospital e eu fui para Berkeley, fui tentar Berkeley. Não passei em Berkeley, consegui me entrosar com o pessoal da música, mas voltando para Washington, onde a gente morava, e meu pai me achou esse curso de formação executiva em Recording Engineering e Production. Então, eu tive a oportunidade, que é essa que eu hoje quero trazer a todos que estão nos ouvindo, a todas as pessoas que têm interesse em viver de música, eu tive a oportunidade de formalizar uma carreira quando antes esse universo era absolutamente empírico.
E eu cheguei no Brasil, tive muitos sucessos, tive a oportunidade de trabalhar na Som Livre com grandes produtores, Max Pierre, Guto Graçamelo, fui colega de Lulu Santos, né? Luiz Maurício, que era nosso colega ali, de trabalhava com a gente nos departamentos de marketing da Som Livre. E com isso, evoluir na música e ter a oportunidade de produzir Menina Veneno, de trabalhar com Maírton Bahia, de produzir Alceu Valença, de trabalhar com Alceu Valença, no caso, quem produzia, na verdade, era o Zé Wellington nessa época, e fazer grandes discos, né, que me deram uma quantidade de discos de ouro e platina, e uma entrada nessa carreira muito boa. Hoje, poder trazer para nós, para esse nosso universo, a ideia de que música é arte, disco é produto. E para fazer esse meio de campo, você precisa de um cara chamado produtor, entendeu? Que é o papel de todos nós que estamos aqui, é fundamental. Então, apresentar quais são as ferramentas para que você possa se tornar um produtor, um executivo da música, entendeu? Transformar a arte que você tanto ama em algo que você tanto precisa, entendeu? Que é dinheiro, que é recurso para que você possa seguir a tua vida, moldar a tua família. Hoje tenho aqui 12 estúdios de gravação e cada um deles teve seu início na música, né? Tanto nas minhas composições, quanto nas minhas produções, quanto na minha gravadora, quanto, né, nas restaurações de acervo de áudio que nós fizemos, né? Mas, primordialmente, a ideia de que produzir música é o que o ouvinte espera que você faça, porque ele quer consumir aquela música, mas ele precisa de você, produtor, para levar aquela arte tão etérea que se consolida nos palcos para dentro da casa desse indivíduo, para dentro do celular dele, para o computador, para o sistema de som dele e tudo mais. E, nesse momento, as sociedades de autor, representadas aqui hoje pela Vanessa, que é da UBC, cumprem talvez um dos papéis mais importantes da história, né, de uma sociedade de autor, que é justamente traduzir toda essa imaterialidade da música por streaming, que deixou de ser disco, né, deixou de ser suporte físico, né, ou tem muito menos representatividade hoje como suporte físico, em números para esses criadores, tanto para os compositores, quanto para os intérpretes, quanto para os produtores fonográficos e para os músicos. Então, eu quero agradecer a oportunidade que vocês, do outro lado aí da tela, estão dando para a gente, de trazer essa ideia de um universo de música como negócio. E é isso que a gente quer apresentar para vocês e consolidar nesse curso. Obrigado, mestre. Olha, vocês que estão assistindo, vocês podem estar participando e devem estar participando aqui dessa webinar, né, que foi feita para vocês. Então, estão passando aí os créditos, vocês devem estar vendo aí embaixo, de como vocês fazerem a pergunta através da Slido, né? É uma plataforma para vocês poderem acessar e mandarem as perguntas para a nossa produção aqui da FGV, selecionar e me mandar aqui para eu poder trazer para os debatedores, né, para os nossos entrevistados de hoje, que, na realidade, quando for 3 horas da tarde, a partir das 3 da tarde, eles vão estar respondendo essas perguntas que vão estar chegando. Até as 3h30 a gente tem que encerrar esse webinar, mas então eu queria aproveitar e trazer uma primeira pergunta que vem de uma professora nossa, que não está presente aqui hoje, porque ela, nesse exato momento, ela está dando uma aula na universidade. E essa pergunta, então, vem da professora e jornalista Marília Martins, ela é professora da nossa formação executiva em Music Business, da cadeira Tecnologia no Negócio Musical, uma cadeira muito bacana também, que inicia agora, dia 26, 27 de outubro, logo depois da cadeira da Vanessa, né? E dia 8 e 9 de novembro. E essa pergunta que a professora Marília fez vai para o Mu Carvalho. Então, conte-nos, segunda
A pergunta Marília é a seguinte: conte-nos resumidamente, Mu, como se dá esse processo de mudança entre o produtor e o músico na produção musical que você está envolvido. Quais foram os seus maiores desafios profissionais? A pergunta ela é bem abrangente, né? Porque, assim, tem várias situações aí. Eu não sei se ela quis se referir ao fato de eu ser músico e, ao mesmo tempo, estar produzindo ali. Acho que talvez seja isso, né? Então, um ajuda o outro. Eu acho que quando eu estou produzindo alguém, algum cantor, fazendo arranjos para esse cantor, né? E o fato de eu ser um arranjador, um instrumentista, isso vai me acrescentar absolutamente uma relevância maravilhosa nesse trabalho, né? E aí a gente tem que entender quem a gente está produzindo e tentar entender o que, que a gente quer, o que, que vai ser esse, como o Carlão falou ali, que a música acaba virando um produto, né? E a gente tem que entender e respeitar, assim, para a coisa fazer sentido, saber para qual lado que a gente vai, né? E quando a gente é músico, a gente pode ser um instrumentista maravilhoso, mas pode não ter uma visão como produtor muito boa, né? Isso acontece. E vice-versa, né? Então, eu acho que o desafio é esse, é você tentar entender o que, que você está fazendo ali, né? Para quem você está fazendo ali, o que, que vai ser aquilo ali, né? Sonoridade, arranjos, tudo, qual o conceito? Eu acho que é meio por aí. Não sei se eu me expliquei bem, assim, mas... Ah, sim, claro que sim. É porque realmente é interessante, né? Porque a pergunta dela vem bem a calhar, né? Dentro desse tema, no sentido, né, que você é multitalentoso, né? Então, às vezes, quando é que o Mu produtor sobressai ao Mu músico e vice-versa? Sim, sim. Né? A pergunta dela é maravilhosa, com certeza. Sim. Onde é que você tem que entender, se situar ali, né? Saber dosar ali as coisas e para entregar o melhor de você ali, tanto do produtor quanto do arranjador, do músico, né? Então, acho que é isso aí. Esse é um desafio, sim, com certeza. Eu não sei se ela Obrigado. conhece alguma história de desafios, mas, assim, a resposta eu acho que é por aí, né? Isso tá legal. Perfeito. Muito obrigado. A Maravilha. pergunta agora é para o Humberto Tavares. Querido Humberto, você que participou como compositor e produtor de tanto sucesso do funk, né? E, claro, né? E também do samba, né? Como você analisa essa participação, diferenciação entre o artista e o produtor no sucesso de uma música, né? Que é o nosso tema aqui. Como é que vocês dois, né, têm uma visão muito privilegiada sobre isso, né? Cara, então, em princípio, eu já posso dizer para você que quero parabenizar, né, a FGV por essa iniciativa, porque a gente tem aqui dois representantes da produção musical que tem música dentro de casa. Então, quando a gente. Na minha época não tinha isso, né? Então, assim, eu tinha música dentro de casa, eu tinha meu avô que era diretor da OBC dentro de casa, eu tinha compositores dentro de casa, músicos, artistas. Então, eu consegui ter acesso a um universo que pessoas que provavelmente tinham esse sonho, mas não tinham esse acesso naquele período, não teriam a mesma oportunidade que eu, né? Então, uma ação como essa que vocês fazem democratiza mais, porque as pessoas têm a oportunidade de buscar informações que são fundamentais para a formação delas. E a gente tem que ter cada vez mais profissionais no âmbito da música. Cada vez mais profissionais com conhecimento de causa, que sabe o que está falando, que entende o que é um direito autoral, que sabe a diferença básica entre uma obra e um fonograma. Né, Vanessa? Você deve passar muito por isso, né? Essa diferença básica e clássica que muita gente não sabe qual é. Então, assim, isso é extremamente fundamental, né? Que as pessoas tenham esses conceitos muito bem definidos, para poder trabalhar e para a música poder ser um negócio. Eu considero que o produtor musical é um administrador, né? Ele é um administrador da produção, porque ele é o elo entre o produtor fonográfico, entre a gravadora e o artista. Como o Carlão muito bem falou, música é arte e disco é produto.
quem é a interseção entre a arte e o produto? É o produtor musical. Então, na minha visão, o produtor musical é um administrador. Exatamente por isso ele vai escolher um repertório, junto com o artista, obviamente, com a gravadora, se for o caso. Ele vai escolher os arranjadores, vai escolher os músicos, ele vai dar uma tendência, ele vai participar do processo criativo musical, mas ele também vai se responsabilizar pela ficha técnica, pelas informações dos músicos, para que um ISRC vá completo e todos os titulares daquele fonograma possam ter os seus direitos recolhidos e distribuídos de forma correta. Então, o produtor musical ele atua tanto na parte artística quanto na parte executiva, na parte burocrática, na parte administrativa. Então, eu considero o produtor musical, na verdade, um grande administrador de todo esse processo. Ele pode meter a mão em seu arranjador? Pode meter a mão em seu músico? Pode, mas ele também pode considerar que uma música tem a cara de um arranjador X, Y, Z e convidar esse arranjador para fazer o arranjo da música, porque ele vai contribuir musicalmente para que ela fique melhor. Então, eu acho que é muito amplo. Sobre essa diferenciação entre produtor e artista, a gente vive um momento de muitas mudanças, obviamente, no mundo, e a música vai também, acontece de forma natural. Mudança da forma como você aborda a música, como você comercializa a música, como a música chega no ouvinte, e maneira como os artistas lidam também, porque antigamente você precisava de um estúdio muito grande para você poder fazer uma produção, e hoje em dia existem home studios que tiram grandes sons. Né? Existem produtores produzindo dentro de quarto. Eu comecei dentro de um quarto, tá? Mas e hoje em dia tem produtor dentro de quarto tirando um som muito bom, obrigado. Conhecendo muito bem o pouco recurso que tem e tirando um bom som dali. Então, o que eu penso sobre isso? Eu acho que a gente precisa ter uma divisão muito grande, um entendimento, na verdade, uma divisão não. A gente precisa ter um entendimento muito grande que a gente está vivendo o furacão da transformação. Então, hoje a gente não tem muita certeza sobre nada, né? Mas os artistas estão gravando muitas vezes uma música em cada lugar. E aí, eu acho que é confortável para o artista num primeiro momento, mas num segundo momento, esses lugares todos têm um compromisso com a sua visão para aquele artista ali. Então, onde fica a construção da narrativa? Né? Onde fica uma música após a outra, uma mensagem após a outra, uma música complementar a outra para você chegar num determinado ponto que você projetou chegar? Quando a gente começa a trabalhar com artista, a primeira pergunta é onde você quer estar daqui a 5 anos. E a gente começa a escrever essa história para que a 5 anos a gente chegue no objetivo. Então, a relação do artista com o produtor e com a produção musical, ela é fundamental porque precisa haver conexão. O produtor musical precisa conhecer esse artista. Eu já lidei com artistas que, no primeiro momento, a gente tinha uma relação muito próxima no processo de produção. E, num segundo momento, quando ele estourou demais, ele não tinha mais tempo. Mas aí, porque ele tem publicidade para poder fazer, tem show para poder fazer, tem ensaio, tem programa de televisão, tem programa de rádio. E ele não tem tempo para estar no estúdio ali no dia a dia. Como é que faz? Essa produção pode cair qualidade? Essa produção ela pode ficar em segundo plano? Não. O produto é a música. A música tem que ser sempre a prioridade. Mas eu tinha desenvolvido, pelo processo de estar junto e fazendo isso, desenvolvido tanta conexão com esse artista, que muitas vezes, sem a presença física dele, eu conseguia desempenhar um bom trabalho, conseguia mandar para ele uma música e falar, era isso que eu estava pensando, era isso que eu estava querendo. Então, esse processo de conexão ele é fundamental, até para quando o artista chega num patamar que ele não pode estar tão presente dentro do processo. Mas a gente está vivendo um processo de mudança tão, tão rápido, né? Como tudo hoje. É tudo tão rápido que a gente ainda não sabe muito bem para onde vão as coisas. Mas a gente, uma coisa não muda. A relação de intimidade, a relação de conhecimento, a relação de amor de um produtor com o seu artista, ela é fundamental para que possa ser desenvolvida uma conexão que, pô, eu falo o que você está pensando sem você ter dito. Você diz o que eu estou pensando, né, sem eu ter dito. Por quê? Porque a gente tem conexão, afinidade. Eu acho isso dentro de um processo de produção, dentro de uma relação de produtor musical e artista, não fica fora de moda nunca. Pode ter a alteração que for, pode ter a mudança que for, pode vir a nova tecnologia que for, a forma de você expor a tua música pode mudar 100 vezes. Isso permanece. Não sei se eu consegui ser claro. Não, perfeito. Sensacional. Exatamente isso. E me lembrou muito outras entrevistas que nós tivemos aqui com outros produtores e que relataram situações semelhantes. Eu vou fazer agora o seguinte. O ensino é uma questão no país, né?
nós começamos até sobre isso antes de entrar no ar, em todos os níveis, primário, secundário, universitário, ou seja, nós temos verbas represadas por falta de executivos que saibam elaborar, administrar e realizar projetos. Isso é fato, tá? Então, a consequência é que nós temos um mercado majoritariamente de profissionais que foram forjados na prática, né, que são autodidatas. A FGV vem buscando minimizar essa carência de executivos, oferecendo pioneiramente essa certificação de executivos em Music Business. A pergunta para os convidados de hoje, então, né, eu quero que vocês respondam, com suas experiências, vivências no mercado, quais foram as dificuldades encontradas por essa carência de um ensino especializado e como você, cada um de vocês, enxerga essa relação da educação, de uma forma resumida, né, para a evolução do mercado, né? Então, lembrando mais uma vez que as matrículas para a nossa formação executiva em Music Business se encerram no dia 5 agora de outubro. Né? As maiores informações vocês podem encontrar aí, está passando o letterzinho com a inscrição, para vocês pegarem mais informações. Então, perguntar para o MUP, primeiramente, qual a sua visão sobre isso, da importância da educação para o negócio do Music Business, por favor. Bom, eu sou suspeito, porque eu acho que a educação é tudo, né? Eu fico vendo, por exemplo, assim, até na questão assim, de músicos, instrumentistas, que eu falo por mim mesmo, que eu comecei tocando de ouvido, e eu fui começar a estudar lá depois, assim, sabe? Então, eu acho que não estraga nada, não, você aprender a ciência das coisas. Eu acho que assim, só vai ajudar, só vai acrescentar, só vai te dar bases para você poder construir alguma coisa e com segurança, assim, porque tem isso também, né? Eu acho que educação é fundamental, assim, isso que vocês estão fazendo aí é uma coisa maravilhosa, o Humberto já tinha falado aqui também, eu acho que o Brasil precisa muito disso, o nosso métier, né? Eu sempre fico querendo trazer para o músico, para o instrumentista, que é onde, assim, eu acho que tem um impacto forte essa coisa, sabe? Eu fico vendo assim porque a coisa de... Quando eu comecei ali a fazer música para cinema, eu mergulhei, assim, e eu comecei a ouvir muitos compositores de cinema, né? E aqueles trabalhos maravilhosos, aquilo tudo, eu queria entender como é que era aquilo, aquela linguagem, né, que é uma outra linguagem completamente diferente da música pop, acaba virando um produto também, né? Vira um disco também, por que não, né? Mas a trilha sonora, a trilha, né? Soundtrack, né? Mas chegou uma hora que eu precisei, eu senti necessidade de estudar essas técnicas, essa ciência. Então, eu procurei lá a Berkeley, fiz um curso de composição para cinema e TV, a coisa dramatúrgica. Depois, eu na TV Globo, novela, que já é uma outra escola, tem a ver com o cinema, mas é uma outra urgência, uma faca nas costas. Você tem que preparar aqui, você tem que compor 200 músicas antes de existir o primeiro capítulo, antes de ser gravado o primeiro capítulo, você tem que entregar para o sonoplasta um material assim, gigantesco de músicas para ele poder começar a botar a mão na massa ali. Então, você faz na frente, né? Antes, sem ver a cena, você lê a cena e imagina. Então, assim, tudo isso... aí, o que acontece? Chegou uma hora que eu estava ali na TV Globo com a faca e o queijo na mão, quer dizer, existia verba para eu poder gravar com orquestra, e eu fazia minhas orquestras virtuais, né? Vinha fazendo há anos aquelas coisas de orquestra, porque as novelas têm um núcleo ali que é muito bem-vindo, a coisa orquestral, funciona muito bem, né? Aí chegou uma hora que eu falei, gente, por que eu não estou gravando com orquestra, né? Por que eu estou fazendo isso aqui virtual, se existe verba para isso na televisão? E aí foi quando eu, de novo, procurei o meu grande mestre, Vitor Santos, maestro espetacular, que conhece assim, profundamente o assunto da música, de orquestração e tudo. E eu fui estudar com ele, fiquei anos estudando com o Vitor. E aí eu trouxe isso para as novelas ali. Eu comecei a gravar. Aliás, gravei muito no estúdio do Carlão, lá na Vison, né? Gravei muita coisa da TV Globo lá,
porque eu saía do meu estúdio, que era pequeno, como o Humberto estava falando, às vezes a gente está num lugarzinho pequeno. O meu era até de médio porte, eu dava para gravar uns quartetos, uns naipezinhos assim e tal. Mas quando eu precisava daquela orquestrona, aí eu tinha que ir lá para a Vison, né, Carlão? Aí, então, assim, tudo isso para falar o seguinte, que até hoje eu continuo estudando, eu tenho necessidade de estudar. Eu acho que... eu sei, eu tenho um conhecimento interessante, mas eu sei que eu ainda tenho muito que aprender. Então, eu continuo com essa necessidade assim, de conhecer mais, sabe? Então, eu acho que o recado que eu quero dar é esse. Eu acho que, gente, educação, cara, estudo assim, informação, isso aí é fundamental. Eu acho que é importantíssimo. Você vai dar sorte, às vezes, você gravar uma coisa e pô, a coisa dá certo ali, vai bombar, não sei o que e tal. Mas você tem que ver também qual é de cada um, né? Mas, assim, eu acho que conhecimento é sempre bom. Obrigado, Mu. Eu vou pedir, então, para o Humberto a mesma pergunta, para depois a gente começar, está chegando várias perguntas aqui da plateia e eu estou com medo de não dar tempo de vocês responderem nessa meia hora, tem muita pergunta chegando. Humberto, qual a sua visão sobre esse mesmo tema? A importância da educação na formação de um executivo ou de quem trabalha na área da música, né? Cara, o processo de formação ele é fundamental. Eu te falei, na minha época, eu lamento não ter, né? Que importante, porque eu comecei, no caso, né? Que importante ter isso, o que vocês estão fazendo hoje. Parabéns de novo a vocês, FGV, porque um mercado em transição, a gente vem de uma condição, de um modus operandi, né? Onde gravadora cuidava de disco, o empresário cuidava de venda de show, né? E hoje a gente tem um universo que se mistura, né? Com as agregadoras, nem todo mundo está em gravadora, né? Então, o empresário hoje, o empresário de música hoje, ele tem que entender do mercado de fonograma, ele tem que entender direito autoral. E o artista também, porque às vezes o artista é seu produtor fonográfico, o artista é seu empresário, faz uma parceria com o escritório, mas ele é o seu empresário. Então, é muito importante que cada vez mais a gente tenha profissionais, não só que estejam à frente das cortinas, mas também atrás das cortinas, dentro de um trabalho artístico, que dominem todos os processos, que entendam de fonograma, que entendam de publicidade, que entendam de obra, que entendam de venda de show, que entendam o que é uma editora, que entendam o que é uma gravadora, o que é um ISRC, o que é uma obra, o que é um fonograma. Isso é fundamental, cara. Então, essa formação, a parte musical, o Mu falou muito bem, estar sempre aprendendo, estar sempre evoluindo, estar sempre. Realmente é inesgotável. A música é inesgotável. Mas dentro dessa formação de music business, eu penso também muito nos profissionais que vão vir, né? Que precisam cada vez mais estarem qualificados, cada vez mais munidos de informação para poder lidar com as constantes transformações, porque agora não para mais. Agora a gente está falando de inteligência artificial. Já que tem, né, tem chat GPT escrevendo poema para você poder musicar, né, criando beat e simulando voz. Como é isso? Já são respostas que nós não temos. Então, isso vai ser essas mudanças elas serão constantes. Então, cada vez mais a gente, os profissionais que estão chegando no mercado, tem que estar munido das informações para a gente poder estar sempre conversando, discutindo, propondo em alto nível. A gente precisa subir esse sarrafo. Tem que estar sempre propondo alto nível, porque em alto nível a gente acha as melhores soluções. Maravilha. Humberto, obrigado. E você já está me dando margem aí, né? Vai começar a abrir. Eu vou pedir só então para resumir, que a gente, nosso tempo acabou agora dentro do nosso horário, que se o professor Carlão e a professora Vanessa quiserem falar alguma coisa sobre esse assunto, que fique à vontade, mas de uma forma muito resumida, para a gente poder entrar nas perguntas. Vanessa? Eu vou falar aqui, só que a UBC é muito preocupada com essa parte educacional. A gente fala recorrentemente sobre isso. A gente tem aqui, né, a forma de fazer música mudou muito. Então, a gente tem uma enxurrada de novos associados, né? A UBC tem 61 mil associados nos seus 81 anos, sendo que quase 16 mil nos últimos 2 anos. Então, a gente tem muitos novos associados e isso é um desafio, né? Lidar com tantos novos associados, a gente precisa educar eles também.
Então, a gente tem projetos próprios educacionais dentro do OBC, como o projeto Impulso, que é um dos projetos que eu coordeno internamente, que é um projeto de capacitação, né, e mentorias que a gente faz para artistas independentes. A gente tem muito conteúdo que a gente desenvolve internamente, porque a gente precisa estar muito alinhado com toda essa parte educacional, que é tudo muito importante para a gente aqui no OBC, que os nossos titulares entendam do próprio negócio, afinal de contas, um mínimo básico do seu ganha-pão, né, do que da sua renda. Na pandemia, eu acho que as pessoas entenderam como a gestão, como o dinheiro vindo de execução pública é importante, né? Eu acho que mais do que nunca as pessoas deram mais importância para isso. Então a gente está muito alinhado com isso. A gente tem newsletter no site, a gente tem Instagram, Facebook, né, todo LinkedIn, YouTube com vídeos. Então, a gente está sempre promovendo muitos conteúdos internos, para ser breve aqui, mas só para deixar bem claro que a gente está sempre muito preocupado com essa parte educacional, participando de todos os eventos e dando workshops. Então, para a gente, tudo isso é muito importante. Muito bem-vinda, professora Vanessa. Agora faz parte dos quadros da FGV. Está chegando agora. E agora, já sendo a nossa professora, para nos muito alegre, é uma honra muito grande para todos nós contar com a nossa equipe. Mestre Carlão, resumidamente, esses minutos finais aí, antes da gente começar a responder as perguntas, a sua visão, que você que é o mestre de todos nós aí. Nós estamos hoje sendo acossados aí por ideias de inteligência artificial. Já há muito, desde a Revolução Digital, uma quantidade de pessoas, de profissionais, tiveram acesso a tecnologia, né? Nós trabalhamos com uma arte tecnológica, que é a produção musical, produção fonográfica, no caso, né? Quer seja ela uma produção fonográfica para audiovisual, quer seja ela para o universo musical, o disco e assim por diante. Então, é imprescindível, no momento que você fala que você vai envolver tecnologia, que você tenha alguma formação nisso, porque senão você vai começar a trabalhar com uma ideia de tentativa e erro. Hoje, quando nós temos essa evolução ainda mais, amedrontadora, que seria a inteligência artificial, né? Algo que a gente não sabe para onde vai, eu só posso dizer uma coisa. Para que ela seja artificial, ela precisa ter alguém real controlando-a do outro lado. Então, é imperativo que nós dominemos a tecnologia para que ela não nos domine. Então, é muito importante que, hoje, que nós trabalhamos com tecnologia de ponta, temos acesso a essa tecnologia com facilidade, barata, na palma da nossa mão, que nós conheçamos a maneira de transformar isso em um modo de ganhar a vida. E esse modo de ganhar a vida vem através de entender como trabalhar com as sociedades de autor, como trabalhar com a música como produto, como montar projetos, como entrar, participar de editais, né? Como escrever um objetivo, uma justificativa, coisas que parecem um bicho de sete cabeças, que você diz, não, eu contrato alguém para fazer isso. Não contrate, faça você, porque se você contratar, essa pessoa vai ficar perguntando para você qual é o seu objetivo, que, na verdade, o projeto vem de você. Então, é super importante que a educação formal se estabeleça de uma vez por todas dentro do nosso setor. E essa é uma grande oportunidade. Muito obrigado, mestre. Bom, então agora vou passar 3 horas em ponto. Estamos precisos. Vou passar para as perguntas da audiência. Antes de mais nada, agradecer a todos vocês que estão conectados conosco aqui pelo canal da FGV, né, no YouTube, e que nos mandaram essas perguntas, e só que a maioria não veio direcionada, essas perguntas não veio direcionada especificamente a um dos nossos convidados. Então, vai caber a mim essa função de redistribuí-las, né? Espero que isso satisfaça a quem está perguntando. A primeira pergunta vem do Matheus Omena. Muito obrigado, Matheus, pelo envio da sua pergunta. Eu vou levar essa pergunta, então, para o primeiro entrevistado, que é o Mu Carvalho, né? E a pergunta é: qual a expectativa e desafios do mercado musical para os próximos anos, na sua visão, Mu, considerando as constantes inovações trazidas pela tecnologia? Excelente pergunta. Bom, eu, como sou vintage,
Eu sou lá daqui dos anos 70. Eu estou tentando acompanhar esse negócio aí. De novo, eu preciso aprender muito. Outro dia eu estava fazendo uma reflexão sobre essa coisa da inteligência artificial. Até num grupo que a gente tem lá de compositores de música de cinema, alguém levantou esse negócio, porque não só a letra, mas assim, você dá um mood para inteligência artificial, e ela faz uma música assim para uma cena assim, de suspense, que não sei o que lá, e tem um movimento, não sei o que lá e tal. Aí ela entrega o um negócio e tal. E é genial, e é muito bom e tal. Beleza, só que eu tenho uma visão, eu posso estar sendo romântico, mas eu tenho uma visão que é o seguinte: eu acho que sempre haverá, no caso do cinema, por exemplo, porque estou sempre indo para algum lado, mas enfim, é música também. Eu acho que sempre vai existir aquele diretor, ou o autor, né, o roteirista, que por mais incrível que seja uma música. Explicitamente feita por uma inteligência artificial, mesmo que tendo alguém comandando ali, humano, como o Carlão falou, eu acho que vai ter uma galera aí, espero que tenha, que sempre vai preferir uma alma e coração, uma assinatura de alguém que, enfim, que tem. Que talvez ele já conheça de algum trabalho que ele fez e tal. Então, ele vai buscar aquela pessoa ali. Então, isso é só assim. Pode ser que eu esteja falando isso para mim mesmo, para eu poder ficar um pouquinho mais tranquilo com relação a esse futuro próximo, ou sei lá, porque já está rolando, né? Então, eu acho que eu prefiro acreditar. Que legal, a gente aprender a usar essa ferramenta, eu acho que é interessante. Eu não sei se eu tenho muita paciência para isso. Eu prefiro sentar no piano ali, sabe, fazer minhas músicas, aí entrar com os músicos no estúdio para gravar. De novo, eu sou vintage. Então, assim, vamos ver. Estamos aí para ver o que que vai acontecer. Para mim, tudo ainda é muito. As coisas estão indo muito rápido, assim, eu não estou dando conta. Sensacional. Mas essa coisa que você relatou é tão interessante, né? Porque todos, eu também, né? Sou da época de computador, né? A gente não vivenciou isso. A gente foi da época analógica, né? O Carlão, somos mais velhos. Eu acho que o Humberto é mais novo que a gente um pouquinho, né, Humberto? Mas, de qualquer maneira, né, a chegada da informática, do binário nas gravações, foram, né, um momento muito, muito importante. Agora, então, a gente nem se fala, né, com online, aí é um negócio, e a gente fica meio receoso. E repare que as perguntas estão chegando aqui, eu estou analisando as perguntas, todas elas estão jogando, tem alguma forma de IA, e da influência do IA da inteligência artificial nas futuras carreiras e no futuro mercado, né? No futuro não, no presente, né? Então, eu vou pedir a permissão de vocês, e a segunda pergunta eu vou trazer para o nosso outro convidado brilhante também, o Humberto. Humberto, agora é contigo, hein? Como você está vendo, vou botar para vocês a pergunta, como você está vendo a chegada da inteligência artificial no mercado musical? Qual é a sua visão? É semelhante à outra pergunta, mas é importante isso, né? Cara, é tudo muito novo, né? Então, realmente está chegando. Que a gente precisa imediatamente. Eu concordo com o Carlão e concordo com o Mu, tá? Eu acho que eu posso fazer, eu como Humberto, como compositor, eu posso fazer uma música técnica. Que é isso? Posso fazer uma música com o meu conhecimento técnico para cumprir uma determinada função. Mas eu também posso fazer uma música inspirada. É uma música que vem de um sentimento, que vem de uma inspiração. Eu prefiro a música inspirada. A música técnica, ela vai cumprir uma função. Com o IA, eu acredito que é técnico, né? Obviamente. Não tem emoção envolvida. Quando tem emoção envolvida, você tem coisas numa música, tem coisas numa música que não são ouvidas, elas são sentidas. Um acorde, uma nota, uma voz, um instrumento, um solo é audível, mas existem nuances que elas despertam na gente sentimentos. E tem gente que não entende de música, apenas um público. Não sabe o que você está fazendo. Não sabe qual foi o acorde que você deu. Não sabe qual foi a nota. Não sabe a complexidade harmônica daquilo ali
que você colocou numa música, mas despertou nela uma determinada emoção. Essa emoção, ela é exclusivamente ela é exclusiva de nós seres humanos. Então, eu acho que isso está absolutamente preservado. É, a minha preocupação em relação à IA, eu acho que é uma coisa que a gente tem que estar muito atento a partir de agora, é em como a gente vai fazer para a gente poder introduzir essa nova realidade no nosso mercado business. Como vai ser isso a partir do momento que a gente tem obra, arranjo, músico, intérprete, que pode ser, de repente, construído através de IA? Como é isso? Né? Eu tenho uma série de dúvidas hoje. Como está chegando agora, não temos as respostas. Mas se eu peço para um IA escrever uma letra para mim, quem é o compositor? Eu dei um comando para isso. Falo que quero fazer uma música falando de praia, de sol, de céu azul e de água de coco. E vem um poema. Eu vou musicar esse poema de repente. Eu sou parceiro do IA. Então, assim, são situações, são nuances que a gente não sabe para onde vai. Né? Então, eu acho que é muito importante a gente rapidamente começar a conversar sobre isso de forma objetiva, para a gente entender o que vai acontecer relacionado a isso. Mas foi a mesma discussão, é diferente, tá? Mas foi a mesma discussão na época dos samples, né? Na época que os samples surgiram, e não existia isso. Quando os samples surgiram, foi uma super novidade. E como é que a gente faz? Como é que a gente remunera? Né? O que é justo? O que é legal, o que é justo? Né? O que é mais correto nessa história? Enfim, a gente vai chegar num determinado lugar de coerente, com bom senso, para a gente poder remunerar quem precisar ser remunerado e dar o crédito e preservar o direito moral de quem tem que ser preservado. Ponto. Mas acho, hoje, para mim, essa é a grande preocupação. Repito, pode pedir para o IA compor a música que for, arranjar a música que for, escrever o poema que for. Vai acontecer. Nunca, o sentimento nunca vai ser suplantado. Nunca vai ser superado. O sentimento, a emoção, a inspiração, não é IA que possa trazer. Espero ter... Maravilha, maravilha. Eu não tenho como, eu vou ter que provocar a professora Vanessa, eu falo de boca cheia, né? Chamar ela de... Essa querida Vanessa, agora como professora da formação, me dá um orgulho danado. Mas eu, antes de falar com a Vanessa, já vou transformar essa pergunta, né, que eu acabei de fazer para o Humberto, mas você, que tem essa visão privilegiada do direito autoral, é uma coisa muito interessante, né, essa chegada aí do IA na distribuição, né? Como é que vai ser isso? Essa pergunta que o Humberto está fazendo, imagino que vocês devem estar passando um sufoco. Nós temos uma professora que vai ser muito interessante, potenciais alunos, não percam esse curso, hein? Porque nós temos a professora Marília, que é uma especializada, né, professora jornalista, especializada em inteligência artificial, em tecnologia, e muitas vezes, quando ao longo das aulas dela, né, no final, por exemplo, quando ela trazia já, né, nas aulas, essa coisa da importância do IA, e ela é uma pessoa que entende, que gosta, que curte, e eu sempre tentava combater as teorias do IA sendo uma coisa natural, que falava, IA, né, o computador jamais vai ser corno, então ele não vai conseguir passar a emoção, né, de que um corno tem ao compor, né, o sofrimento, aquela coisa verdadeira, porque o computador não tem isso, né? Então, sempre o pessoal, a turma ria pra caramba quando eu fazia essa comparação, né, do sofrimento, né, como matéria bruta, como insumo na composição, sim, né? E aí a turma caía na gargalhada. Então, assim, eu queria trazer esse debate para você, Vanessa. Professora Vanessa, antes disso, eu queria complementar a sua pergunta e perguntar para a Vanessa se o chat GPT, não é isso? Se o chat GPT já está associado ao UBC como autor. Genial. Então, antes de mais nada, segundo a nossa lei, né, o autor é uma pessoa física. Então, né... Para começar a conversa, né, essa é o que diz a nossa lei hoje em dia. Então, a autoria vem de uma pessoa física. Então, o ChatGPT não pode ser autor aqui, não. Mas, né, vamos ver o que vem por aí. Né? Como o Humberto estava falando, vocês todos estavam dizendo, eu concordo com tudo que vocês estavam dizendo. Também ocorreram muitas mudanças ao longo, né, de todos esses anos no nosso mercado.
é mais uma mudança que está vindo, são muitos desafios que tem pela frente, muitos estudos. Semana que vem até a gente tem aqui dentro, para os nossos funcionários, um workshop sobre inteligência artificial. Então, a gente também está todo mundo estudando, a gente também está todo mundo se capacitando, né? Vamos ver o que vai acontecer daqui para frente, mas são muitas perguntas, né, que a gente tem para fazer. Mas eu concordo com o que vocês estão dizendo, que para mim não tem como a inteligência artificial estar ali no sentimento, né? Para mim, a inteligência artificial ela usa referências, então ela nunca vai ser assim, uma criação, digamos, uma coisa totalmente do nada, uma coisa totalmente inovadora, né? Que vem, uma coisa, né, que vem do nada, assim, né? Então, a gente tem que ir aos poucos, um passo de cada vez. Eu acho que eu sou daquela pessoa que não adianta a gente ficar doido e achar que o mundo vai acabar. Não, não vai acabar, né? As coisas vão continuar e a gente só tem que ter paciência e vamos acompanhando e estudando as coisas, né, para acompanhar o que vai acontecer. É claro, como o Humberto estava falando, todos vocês disseram, a gente tem uma preocupação muito grande na preservação dos direitos, né? Então, é isso que a gente precisa estar atento aqui sempre, né? E sempre de olho, né? Os direitos de todos precisam estar sempre preservados. Então, isso é nossa luta diária, não só para a inteligência artificial, como em várias outras batalhas que a gente trava aqui no dia a dia. Então, é isso. Então, por enquanto, que eu tenho a dizer que na legislação brasileira, né, eu acho que o autor é uma pessoa física, então é assim que a gente está por agora. Maravilha. Eu vou. Graças a Deus. Graças a Deus. Havia uma pergunta aqui anônima, tá? Mas eu acho que já foi respondida se essa pessoa anônima, né, que mandou a pergunta não se sentisse satisfeita com as respostas que já tiveram até agora, que ele perguntava, essa anônima, né, se a profissão do produtor corria algum risco com a chegada do IA. Então, eu acho que talvez já tenha encontrado a resposta aqui. Mas eu vou trazer uma pergunta do Davi Felipe Dias. Muito obrigado, Davi, pela sua pergunta. E vou direcionar para o professor Carlão, né, nosso mestre, que faz todo sentido, porque além de ser professor, produtor, compositor, representa diversas marcas no Brasil, 38 empresas internacionais. Então, essa pergunta me parece muito encaixada para o professor Carlão. Ele diz o seguinte, o Davi Felipe diz, sou formado em sound designer e músico autodidata, né? Gostaria de saber se possui dica para quem quer também aprender nesta área. Olha, com certeza, Davi, você hoje está com a faca e o queijo na mão. Porque você, como sound designer, você tem a compreensão de que trilha sonora de um filme, como áudio, como sound designer e músico autodidata, você tem, muito importante, um músico autodidata nessa história, coisa que eu sou também, vários de nós somos autodidatas, quero crer que o Mu também tenha começado de forma autodidata e depois se aprimorou na escrita da música e coisa e tal. Humberto, idem. Todos nós começamos, de alguma maneira, na música de forma autodidata, didática, no caso. Quando você agrega isso a esse talento, o sound design, você passa a compreender que dentro da estrutura do audiovisual, você tem um sujeito chamado trilha sonora, que é composta não apenas da música, mas de todo o desenho sonoro que você faz. Então, você já está com um passo assim, avançadíssimo dentro desse teu universo do sound design. Quando você me pergunta sobre se eu tenho dicas para quem quer aprender nesta área, eu tenho inúmeras dicas, e a razão, inclusive, do Mu Carvalho estar presente aqui foi porque uma das coisas que a gente, que eu estava conversando com o Kiko, quando a gente estava selecionando os produtores para virem aqui falar com a gente, era da importância, da relevância que esse músico, que o compositor da trilha sonora, que muitas vezes não é o compositor da música
principal da música, tema, quer seja da novela, do programa, da série, do filme, a importância que esse cara tem em criar a narrativa do filme, entendeu? Detalhe, na hora que esse compositor transporta isso, ou melhor, materializa isso na forma de um cue sheet e o registra dentro de uma UBC, de uma sociedade de autor, ele transforma essa arte, essa vertente, esse verve artístico dele em dinheiro, em resultado financeiro e, mais interessante, durável, né? O grande barato do direito autoral é que você compõe hoje e vive pelo resto da vida recebendo dividendos dele. Ele tem uma cauda super longa. Se for sucesso, então, meu irmão, você está bem na fita, entendeu? Então, eu queria me avançar um pouco na pergunta do Davi e voltar para a questão da inteligência artificial rapidamente, dizendo o seguinte, como a inteligência artificial precisa de uma inteligência verdadeira por trás para que ela possa existir, ela vai sempre precisar de uma pessoa para impulsioná-la. No momento que ela conseguir evoluir de tal forma que ela consiga sentir e criar, o ser humano vai se tornar absolutamente supérfluo e vai parar de existir. Então, isso não é ficção do Star Trek nem nada disso. É só uma questão. O mundo inteiro hoje está super preocupado em legislar e regular a inteligência artificial para que isso não aconteça. Mas se vocês olharem para uma música, e isso para corroborar com isso que eu estou dizendo, se vocês olharem para uma música como essa minha composição, Saigon, que tem mais de 200 gravações, e todas as vezes que eu falo, eu sou compositor de Saigon, todo mundo me diz, do Emílio Santiago. O Emílio Santiago foi a quarta pessoa a gravar a música, né? E, por acaso, ele explodiu com ela. Por quê? Porque ele trouxe para a música uma interpretação e uma alma diferente. Isso não tem chat GPT que te dê. Então, eu espero ter pacificado essa questão da inteligência artificial com uma colocação assim, porque, de fato, não existe artificialidade, ou melhor, existe artificialidade na inteligência, porque existe uma materialidade na inteligência que impulsiona essa artificialidade, né? Se é que isso fica claro para vocês. Você precisa de alguém para impulsionar aquela máquina, para que ela faça alguma coisa, né? Assim como você precisa dos dedos do Mu lá no piano para que saia uma interpretação que vai vender milhões de cópias. Ou você precisa da caneta do Humberto para escrever aquela palavra que soa bem com aquela melodia, entendeu? Que vai soar perfeitamente com aquela melodia para vender milhões de cópias. Não existe esse refino de elaboração. Você pode aprofundar, você pode usar a inteligência artificial como ferramenta, nunca como a máquina para criar. Perfeito. Está entendendo? Quando você tem um bom de craque, eu acho que o Davi deve estar pensando assim. Talvez originalmente eu não tinha feito essa pergunta para o fulano ou para o cicrano, mas são mestres, né? Hein, Davi? O Carlão, respondendo isso, já trouxe uma visão maravilhosa, mas eu queria... Obviamente que nós temos aqui, entre os nossos convidados, o Mu, né, cara? O Mu é um mestre do soundtrack, né, das músicas para cinema, né, como o Carlão já bem ilustrou, que as pessoas às vezes não sabem a diferença entre a trilha sonora incidental, né, e a música utilizada no filme. Então, a sua pergunta, como você, como músico autodidata e trabalhando com sound design, não tem ninguém melhor para falar aqui do que o Mu. Né? Por isso que eu vou deixar alguns minutinhos para o Mu não te deixar frustrado, você deve estar doido para ouvir o Mu falar sobre isso. Então, Mu, por favor, resumidamente, o que você acha aí? Eu gostaria de saber se possui dica para quem quer aprender nessa área, já que ele é um sound designer, né? De novo, a coisa de eu acho que eu já falei aqui, né? O meu caminho, né? A coisa do estudo, né? De você procurar... mergulhar na ciência, na linguagem,
Porque realmente é uma outra linguagem, a linguagem dramatúrgica, né? Às vezes você... Isso eu aprendi muito... Assim, novela foi uma escola gigantesca para mim. Porque, assim, às vezes você faz um negócio, acha que aquilo ali está abafando, um negócio incrível e tal, mas, assim, tá... às vezes não é nada disso. Porque, assim, você tem que passar a emoção da cena, né? Então, assim, a música para audiovisual... É uma coisa assim, inerente, as duas coisas, a imagem, né? O vídeo e a música. Então, elas têm que... a música serve ali aquela cena, né? Então, assim, às vezes é uma coisa muito abstrata, na verdade, assim. Então, como é que essa linguagem do abstrato, né? Que é uma coisa que já não acontece na música pop, né? Quase não acontece na música pop, né? No samba, no rock. Como é que você passa aquela emoção... às vezes com texturas, às vezes praticamente sem melodia, né? Uma coisa assim, só de texturas mesmo, assim, e você está conseguindo levar essa emoção da cena para as pessoas que estão ali, que como Humberto falou lá atrás, apesar das pessoas, assim, o público em geral não conhecer o assunto técnico da música, a capacidade dele sentir é igual a qualquer um de nós. Então, assim, tudo que vai... Se você conseguir entregar uma emoção ali, o cara pode ser mestre em música, assim, doutorado e tudo, mas, assim, vai atingir igual a alguém que nunca estudou a música, porque você está dando um recado ali, você conseguiu passar essa emoção. Agora, para passar essa emoção, para conhecer a linguagem, de novo, eu acho que é fundamental você estudar, você estudar mesmo assim, essa linguagem, né? Existem muitos caminhos para isso. Assim. Eu acho que eu fui procurar um monte de gente. E também o seguinte, ouvir os grandes mestres. Ouvir os mestres, sabe? A gente aprende demais ouvindo os grandes mestres, sabe? Você pega, olha, o que eu aprendi com Henry Mancini, quando eu comecei a fazer novela das sete para o Jorge Fernando, porque eu precisava de fazer muita coisa para comédia, e essa linguagem de música para comédia, sem ser Mickey Mouse, sem ser uma coisa muito, muito bobinha, né? Você passar uma coisa... Cara, o que eu aprendi com o Henry Mancini, assim, foi uma coisa gigante. Eu comprei todos os discos, todas as trilhas do Henry Mancini. Eu ouvi aquilo ali, assim, muito, assim. E claro que a gente, o resultado da nossa composição tem muito a ver com tudo que a gente ouviu na nossa formação. Então, nesse caso, é mais um motivo, né, para você ouvir, né, e aprender com esses caras. Assim, eu acho que isso é uma forma de estudar também. Maravilha. Bom, só sobrou 6 minutos para uma pergunta final do Gustavo Fonseca. Gustavo, muito obrigado. Desculpe se provavelmente o Gustavo já endereçou a pergunta para dois dos convidados aqui. Então, eles vão ter que ser muito sucintos, porque o nosso prazo acaba realmente às 3h30. E já está faltando, então, 6 minutos para isso. E a pergunta é o seguinte, é exatamente para o Mu e para o Humberto. E vou pedir ao Humberto que comece a responder, e depois o Mu, se quiser complementar, que é o seguinte. Como que vocês... Como que a facilidade do acesso aos programas de produção musicais, como Ableton, FL Studio, etc., impactou o mercado nos últimos anos na visão de vocês dois, tá? Vamos tentar resumir numa frasezinha, senão a gente não vai dar tempo. É Só para uma não pena. deixar ele frustrado. É uma pena a gente não poder evoluir nesse assunto, mas é uma revolução fundamental. Assim, o processo de produção foi democratizado. A gente tinha uma situação onde para gravar um disco era um evento, né? Além de muito caro, você precisava de uma gravadora para você poder ter acesso ao produtor e ao estúdio, porque era tudo muito caro. E hoje, com esses programas, né, como eu falei, tem meninos dentro de quarto de estúdio tirando sons que a gente não acredita. Galera que estuda no YouTube como é que vai fazer e domina muito bem aquela sonoridade ali. Acho que eu costumo dizer que o importante é você conhecer o equipamento que você tem, conhecer a sala que você tem. Se você conhecer o equipamento que você tem, conhecer a sala que você tem, vai tocar bem em qualquer lugar, né? Eu conheço gente que fez, dentro da favela, música em primeiro lugar do Brasil, com seu menor recurso, num computador positivo, numa caixa CCE.
era o recurso que essa pessoa tinha e era a condição que ela tinha, mas ela dominava muito bem o equipamento que tinha, dominava muito bem o espaço que tinha, e é genial dentro daquele universo. Essa pessoa, se não houvesse a possibilidade de lidar com o FL, com o Ableton, com o Ace, de... não vou nem falar do Pro Tools, que é uma ferramenta um pouco mais complexa, mas Logic, se não fosse isso, como essa pessoa conseguiria ser primeiro lugar do Brasil dentro de uma comunidade, fazendo um som com um recurso de um computador positivo? Sem recurso de um computador positivo, não seria. Então, assim, é lindo, democratizou e leva a música mais longe do que ela normalmente, há anos atrás, ela poderia ir. Obrigado, Mu. Rapidamente, resumidamente. Eu acho que o Humberto falou muito bem, ele falou tudo, é isso aí. Realmente, é um papo para uma outra live, assim, porque tem muito assunto aí, né? Dava para ficar falando horas aqui, eu acho que o Humberto falou tudo, concordo com tudo que ele falou aí. Eu acho que não dá para voltar atrás, é muito bem-vindo. Eu comecei a gravar na época da fita lá, com o Carlão lá, né? Gravando Voo de Coração lá, né? Com aquela máquina do Carlão lá de fita e tal. Agora imagina você editar uma fita, né? Porra, você consertar uma coisa, um erro. Gente, porra, não dá para voltar mais atrás. É maravilhoso. Mas eu acho que está tudo muito bem explicado aí. Vocês arrebentaram. Kiko, eu queria fazer uma observaçãozinha rápida aqui com relação à pergunta, vale, do Davi de novo, né? Que é essa dica para aprender nessa área. E eu me lembrei daquela tua apresentação que a gente chegou a fazer, se lembra? Aonde você gravou uma cena saindo de trás de uma moita, tal, isso, e andando, e depois você sonorizou essa cena como uma comédia, sonorizou ela como um drama, suspense. Sonorizou ela como suspense, sonorizou ela com várias coisas. Então, Davi, dica para quem quer também aprender nessa área, é você vir para o curso da Fundação Getúlio Vargas e assistir a aula do Kiko sobre justamente esse tipo de construção, porque é justamente isso que ele faz, ele mostra como você constrói um universo dentro do universo da publicidade, né? Então, fica a dica, tá aí. Obrigado, mestre. A última coisa, capitalizando em cima da questão do Mu, Richie, que foi onde o Mu fez os teclados no Voo de Coração, que é a minha música favorita de todo o disco, né? Apesar de ter Menina Veneno, ter A Vida Tem Dessas Coisas, coisas lindas ali, a gente tinha 8 canais apenas numa fita, com 3 canais que o Steve Hackett pediu para fazer o solo. E eu falei, bicho, eu só tenho 8 canais. Ele falou, dá seu jeito, eu preciso de 3. E eu tive que balcear tracks e tudo mais e coisa e tal. E fizemos uma música que vendeu ali, mal e porcamente, 500 mil compactos na época. Agora, o que deu grande punch ao disco do Rich, inclusive a parte... como se diz, orquestral do Rich, foram justamente os novos teclados que o Mu tinha acesso, que o Lauro Salazar estava trazendo da Europa, as baterias eletrônicas novas. Então, você vê, a gente está sempre trabalhando no limite da tecnologia. E para que você esteja sempre no limite da tecnologia, você precisa de alguma instrução para poder fazer funcionar. Muito obrigado, mestre. Eu tenho que finalizar agora, né? Como já tinha falado para vocês, que a gente termina às 15h30. Então, eu não posso nem... não sei nem como começar a agradecer essa webinar fantástica que vocês nos proporcionaram. Mu Carvalho, Humberto Tavares, gênios, né? A música brasileira deve muito a vocês. O mercado musical brasileiro deve muito a vocês, deve muito ao professor Carlão também, e a própria Vanessa também, que teve um trabalho fantástico, ela chegando aí, fazendo elogiadíssima, assim como, né, temos aí aqui na minha frente um manancial de pessoas, de profissionais de alto gabarito que fazem história, né? E quem é do mercado sabe. E quem não é do mercado já ouviu falar, porque pelo menos os trabalhos desses gênios que estão aqui na minha frente, é uma honra gigantesca, não tenho como agradecer vocês. Muito obrigado. E vou dar 30 segundos de consideração, porque acabou o nosso horário, Mu, só para a gente se despedir mesmo.
Bom, eu vou rapidinho aqui então. Muito obrigado, Kiko, pelo convite. Pô, Carlão, espetacular. Vanessa, prazerzaço aqui com você. É, e Humberto, pô, que tô conhecendo agora, assim, pessoalmente, virtualmente. É, e, pô, delícia esse papo aí. Obrigado. Toda a galera que está assistindo aí, FGV. Obrigado. Obrigado, Humberto. Agradeço, gente. Agradeço o convite. Obrigado, Kiko. Obrigado, Carlão. Obrigado, Mu. Obrigado, Vanessa. Obrigado, FGV. Muito obrigado por estar aqui com vocês e parabéns pela iniciativa. É, de fato, já falei isso duas vezes, eu falo pela terceira. É muito importante essa iniciativa. Parabéns e muito obrigado. Muito obrigado, professora Vanessa. Oi, gente. Foi um prazer mesmo estar aqui com todos vocês, né? Sou fã de cada um de vocês, né? Carlão, Humberto, Kiko. Obrigado mesmo por esse papo. Aprendi aqui um monte com vocês. E vamos para o curso, né? Contem comigo aí para o que vocês precisarem. Eu também sou uma fã dessa parte educacional. Vamos nessa. Obrigadão. Que honra. Muito obrigado. Mestre Carlão, suas últimas considerações. Meu querido amigo Kiko. É, mestre Kiko, o cara que me botou nesse mundo da educação aqui, com muito orgulho. Eu queria agradecer demais a presença de todos, queria agradecer demais ao Mu, ao Humberto, à Vanessa, à Fundação Getúlio Vargas, ao convite do Kiko e à oportunidade que a gente tem para falar para todos vocês da importância que é a educação nesse nosso universo, nesse nosso segmento tão bacana que é a música. Espero vê-los em breve nas telas da FGV. Muito obrigado. Então, despedindo aqui, muito obrigado vocês que estão aqui assistindo a gente. Até a próxima. Muito obrigado. Obrigado, FGV.